Gaúcho. Ai, pintinho. Tem que levar essas lenhas para dentro, se chega a chover. E a árvorezinha que tu botou ali, não sei, tá morrendo. Será? Um monte de pasto, vocês trouxeram. É. Aí, gaúcho. Já comeu boia, né, gaúcho? Agora vai comer um pastinho. É a sobremesa. A sobremesa dele. Tomou água. Eu sou assim também, ganho celular, que é a melhor sobremesa quando eu comi tudo também, que nem gaúcho. É. Já ganhei a sobremesa ali, ó. E o pasto é gelado. Deve ser um sorvete de pasto. Uhum. As galinhas chegam a entrar pra dentro do coxo. Que é? Ferramenta. Pai, como é que a tua mão é grossa e sabe ali dentro? O tupete daquela galinha lá. Ele deixou de comer o pasto para comer guanchuva. Chimarrão que tem agora. Ah, é, a mãe tá aquecendo a água. Isso, agora a gente vai tomar o chimarrão. Olha ele chamando teu pai. Tu é o dono dele, filho. Só que ele tá chamando o pai porque o pai foi pra lá. Se tu ir pra lá, ele vai te chamar também. Eu fui pra lá e ele não me chamou. Ele tava com minha mãe. Vamos lá no arroz? Filho, vamos lá ver o arroz? Cardealzinho. É bonito, né? Vou ali com o Eric ver o arroz. Como é que coisei aqui? Banana.
É pra trás. Deixa ele, deixa ele. Vamos lá sair, tá? Vem. Vem, a mãe te cuida. Não, não pode. É perigoso, tá? Nunca bota pau ali que pode resbalar e tu cair. Não, ele é fundo, a mãe já te contou que ele é, tá? Olha lá as galinhas. Ficou bom. Oh, agora cai. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. Happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. Told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved.